Bom dia, com alegria, crianças. Vamos aprender mais um pouco hoje? Então, deixa eu tirar a máscara, tá? Lembrando que a professora tira a máscara para que fique melhor a voz para vocês, tá? Então, vamos lá. Terça-feira, dia 16/6/2020. Matemática. Páginas 24 e 25. Lembrando, crianças, olha aqui a página da apostila. Nós temos a parte de cima, nossa cabeça, e a parte de baixo, os nossos pés. Na parte de baixo da página da apostila, nós temos as páginas. Então, vamos prestar atenção embaixo, tá bom? Muito bem. O que nós vamos estudar hoje? Conteúdo novo. Nós temos conteúdo novo, eu espero que vocês gostem. Nós terminamos recentemente as atividades com as legendas, que nós trabalhamos localização, e agora nós vamos trabalhar com conjuntos, agrupamentos, e de várias formas, de vários desenhos, de várias quantidades, tá bom? Eu espero que vocês gostem. E também nós vamos trabalhar as casas. Lembra das contas que nós fizemos? Então, primeira casa, a unidade, tem um valor. Segunda casa, dezena. Terceira casa, centena. Aqui, olha, o professor colocou branco porque nós vamos mexer com os cordões nesse estudo. Porém, a professora não tem a caneta branca e também não ia ficar visível aqui. Então, preste atenção. Primeiro cordão da unidade. Segundo cordão é da dezena, cor azul. E o terceiro cordão, centena, cor vermelha. Então vamos lá. Na página 24, vamos ajudar os amigos. Na página 24, nós temos aí. Ainda não faz muito tempo, em certas regiões da África Ocidental, os pastores tinham um costume bem prático para contar um rebanho. Então, como que eles contavam? Olha só, eles usavam o cordão branco para fazer a contagem dos animais. Depois vocês façam a leitura novamente em casa. O que que eles faziam? Eles colocavam peças aqui nos cordões da unidade até formar 10. Quando chegava 10, eles desfaziam esse cordão e colocavam uma peça na dezena. Quer dizer que eu conto aqui até 10 e transfiro para a casa da dezena e desmancho tudo. Então vamos continuar. Na passagem do século, do décimo animal, desfaz-se o cordão e colocava-se uma peça na casa da dezena. Depois recomeçava a enfiar as conchas do cordão branco até a passagem do vigésimo animal. Então veja bem, quando chegava a 10 aqui, vai até a concha para cá, tá? E depois, professora, continua sempre assim? Não. Nós temos a casa da dezena. Então, quando nós preenchermos aqui 10 conchas na casa da dezena, quer dizer o quê? Se eu tenho 10 conchas aqui, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100. Se eu tenho 100 aqui, o que eu faço? Eu desfaço, eu coloco uma concha aqui, que tem o valor de 100 da casa da centena, e desfaço esse cordão da dezena. Ó, é uma sequência. Começamos na unidade, transferimos para a dezena e depois para a centena.
quando a professora fala das dúvidas, é importante, porque daí nós vamos estudando, estudando, até nós entendermos. Agora vai ficar um pouco confuso, mas depois vocês vão conseguir, tá bom? Como vocês conseguiram com as outras atividades anteriores, tá? E assim, sucessivamente, eles faziam essa contagem até o fim dos animais. Com a contagem, prestem minha atenção nessa contagem, ó, 325 animais. Lembrando, quando nós vamos transferir, como nas contas, nós começamos pelo valor da unidade. Depois nós vamos para o valor da dezena e centena, tá? Então, com a contagem de 325 animais, por exemplo, 5 conchas encontravam-se enfiadas no cordão branco, 2 no cordão azul e 3 no cordão vermelho. Por que, criança? Porque eles já haviam feito a contagem. Eles já colocaram aqui 10, desmanchou, foram para a dezena, desmanchou aqui, foi para a centena. Então, olha só, como que vai ficar essa numeração aqui agora? Vai ficar assim, a professora vai colocar os pontinhos. 5 unidades. 4, 5. 20 dezena. 1, 2. 10, 20. 300, que é o número da centena. 100, 200, 300. 325. Tá? Mas para eles chegarem nessa contagem, eles trabalharam todo primeiro a casa da unidade, transferiu para a dezena e depois transferiu para a centena. Então vamos continuar. Essa história é de Georges Franklin, História Universal de Algarismo, Rio de Janeiro, de 1997. Se de repente acabar a gravação, é porque o celular está com a bateria bem pouca. Nós vamos continuar da onde nós paramos, tá bem? Se de repente acabar, tá? Então vamos continuar. Na página 25 agora. Página 25. Na contagem do